Seja nosso Senhor Jesus Cristo. Seja louvado. Irmãos e irmãs, o Império é a casa do Divino, é o lugar onde nós nos encontramos para rezar, adorar o Divino Espírito Santo, render a Ele nossos louvores e fazer a Ele nossos pedidos. E que as nossas visitas aqui sejam para honrar o Divino Espírito Santo. E assim dele podermos receber as graças e as bênçãos para nós, nossas vidas e nossas famílias. Por isso rezemos juntos a oração que o Senhor Jesus nos ensinou. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Abençoai, Senhor, esta casa que será para nós o Império do Divino.
Que todos aqueles que aqui vierem, fizerem suas orações e seus pedidos, alcancem do Divino Espírito Santo bênçãos e graças para suas vidas. E concedei aos vossos filhos a bênção e a paz. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Esta casa será aberta pelo Rei e pela Rainha, para que então possamos entronizar-nos nela e fazermos nossas orações e pedidos. Viva o Divino Espírito Santo! Viva!